Quero explorar um pouco com você agora a respeito dos questionários no Moodle. Os questionários sempre terão esse ícone verde de uma pastinha. Ao entrar no questionário, ao acessá-lo, você verá algumas informações, como as informações que o professor deixou sobre o questionário, mas também o número de tentativas, quando o questionário abre e quando ele fecha. Algumas vezes pode aparecer. Como a nota é calculada no questionário, aqui também. Quando você quiser começar a responder o questionário, você deve clicar em Tentar responder o questionário agora. Ao acessar o questionário, você verá que existem diversos tipos de questão. Há questões de múltipla escolha, há questões de relacionamento de colunas, há questões que são de verdadeiro-falso, escolhendo de uma lista. Há questões de múltipla escolha com mais opções, há questões abertas em que você pode digitar uma resposta. Enfim, há questões de diversos tipos que o seu professor pode explorar para criar um questionário. Perceba que ao lado de cada questão do questionário há o número da questão, a informação de se ela foi ou não ainda respondida por você, quantos pontos ela vale e uma opção de marcar a questão. Ao marcar a questão, você está destacando a questão como um favorito. É uma questão para a qual você quer retornar posteriormente. Porque perceba: quando a gente clica em Finalizar Tentativa, há uma tela de revisão das questões com links para cada questão dizendo se a resposta foi salva, se ela está incompleta, se já respondeu, se ainda não respondeu. E você também consegue ver. Quais as questões marcadas? Nessa tela, seu questionário ainda não está entregue. Para entregar, você precisa clicar em enviar tudo e terminar. Mas uma vez que você faz isso, você ainda não consegue mais mudar sua resposta às questões. Caso você queira fazer isso, você retorna a tentativa e continua trabalhando no seu questionário. Veja que se você deixou o questionário e retorna a ele posteriormente, a sua tentativa continua em progresso e você pode continuar a última tentativa. Ele vai continuar de onde você parou. Tá certo? Isso funciona quando o questionário está aberto por mais dias e você pode retornar alguma questão depois, após ter estudado algum conteúdo ou ter feito alguma ponderação com seu tutor ou professor.